Olá, muito boa tarde, muito bom dia ou boa noite. Para mim é boa tarde, final de tarde aqui nesse lugar lindo, maravilhoso. Meu nome é Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Hoje eu quero te apresentar esse condomínio. Na verdade, não é um condomínio, esse é empreendimento, um bairro planejado chamado Santorini, aqui em Shangri-La, uma zona central, o bairro mais valorizado do litoral norte. Por que mais valorizado, Diego? Porque nós temos aqui nesse bairro, além de superlotes para fazer empreendimentos verticais, edifícios, nós temos também um hospital que está ficando pronto, como você pode estar vendo na filmagem, um hospital de primeiro mundo, Life Dai, que vai ser administrado por um cara muito famoso chamado Paulo Coelho, né? Um hospital de clínicas, aliás, aqui, que vai ser o melhor e o maior aqui do nosso litoral norte gaúcho. Além disso, nós vamos contar com o nosso litoral com mais uma faculdade, mais um grande hipermercado Zafre, a rede Cassol também está vindo para cá. Gente, o litoral não tem mais aquele negócio de veraneio, o litoral virou moradia. Como você está vendo no vídeo, tem muitas casas que estão sendo feitas aqui. Ficou excelente o bairro para morar. E hoje eu quero te passar uma oportunidade única, o pré-lançamento do empreendimento chamado Terra. Um edifício de 6 andares, 7 andares na verdade, né? Onde você pode estar comprando na tabela de pré-lançamento a partir de R$ 26 mil de entrada e 100 vezes de 2.700. Você compra um lindo apartamento de 2 dormitórios com suíte de 67 metros privativo, meu caro, do lado do Hospital Life Dai. O que eu estou dizendo para você? Daqui 2 anos o empreendimento está pronto. Você recebe a chave do seu apartamento e você não gastou nem 150 mil. Não gastou nem a metade do imóvel. E o que é o melhor? Você pode estar alugando, meus caros. Esse imóvel vai ser excelente para investimento de locações anuais, porque tem o hospital na frente, vai ter o super a 500 metros aqui, está ficando pronto também. Está numa localização nobre aqui do litoral, está num ponto estratégico, perto de Porto Alegre, perto de Santa Catarina, perto de Gramado. Então tem toda essa função que também gera uma grande expectativa e já está acontecendo já um volume de venda esperado. Eu quero que você venha conhecer, venha participar desse grande sucesso que vai ser o Terra, um grande lançamento aqui em Xangri-Lá de apartamentos com uma condição de 100 vezes para pagar. Gostou da ideia? Viu as imagens? Clica nesse botão aqui que apareceu aqui embaixo. E nós vamos entrar em contato com você. Você vai ser super bem atendido pela equipe da Quatro Imóveis. Te espero. Se você quiser um atendimento pessoal, posso te atender sem problema nenhum. Te espero aqui e você vai investir, você vai ter retorno com certeza. Um abraço, meus queridos. Obrigado por assistir o vídeo. Até o próximo vídeo e tchau.